Olá pessoal, Luciano da Technical, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês passo a passo como é que se faz um balanceamento em uma máquina de um plano. Para isso eu tenho aqui uma maquininha de laboratório, ela tem um disco que vai estar desbalanceado e nós vamos achar aqui aonde que é a massa que está provocando a vibração, tá bem? É uma massa que está distribuída em algum local no disco que eu não consigo enxergar. Eu não sei nem a quantidade de massa e nem a posição dela. E eu preciso corrigir. Porque uma massa distribuída aqui numa peça girando vai me gerar uma força centrífuga. Essa força centrífuga vai gerar uma força que vai fazer a máquina vibrar. Eu vou medir a vibração, vou fazer o procedimento para do balanceamento e vou descobrir quanto de massa e aonde essa massa está. Para fazer isso daqui eu vou usar um instrumento aqui, o NK621 ou 622 da Technical, onde eu já tenho aqui passo a passo para fazer o balanceamento. O balanceamento é feito colocando o sensor de vibração no ponto mais próximo possível da fonte da vibração e no sentido da força centrífuga, é nessa direção aqui, tá bem? Como aqui eu não consigo colocar exatamente no horizontal, nesse ponto aqui é o suficiente, né? Veja que o sensor está bem colocado com a base magnética e também montei um sensor óptico. Esse sensor óptico vai me servir de referência do ponto de fase. Além de medir a rotação, ele vai me dar essa referência. Para montar o sensor, ele não precisa ficar muito próximo, pode ficar numa distância bem segura. Ele não fica totalmente alinhado, não precisa ficar num ângulo de 90 graus. Isso aqui facilita bastante, principalmente quando eu tenho uma peça brilhante, uma peça que pode me gerar um reflexo falso no sensor. E a gente coloca uma fitinha refletiva. Essa fitinha aqui vai fazer com que o sensor meça toda vez que a fita passa um pulso. Veja só agora, com isso daqui eu consigo medir um vetor força. Esse vetor força vai ter uma amplitude que vai ser medida pelo sensor de vibração e vai ter uma fase que vai ser medida pelo sensor óptico. Amplitude e fase, eu crio um vetor. É esse vetor aí que eu vou usar para fazer o balanceamento. Então vamos lá. Então agora com o sensor posicionado, essa peça está um pouco desbalanceada e vamos medir primeiro o nível de vibração dela do jeito que ela está. Vamos usar aqui a parte simples de medidas, nível global 5.45. 5.45 milímetros por segundo RMS. Milímetros por segundo significa a energia vibracional. Velocidade tem a ver com energia. E RMS é o valor médio. Qual a energia média que a máquina está jogando fora? Nesse caso, 5.46. Se você quiser ter uma noção se esse nível é aceitável ou não, a gente pode usar aqui a norma ISO 20816 para uma máquina pequena e ver que ela já está batendo no vermelho, ou seja, já não está permissível o nível de vibração para uma máquina dessa. Então o ideal é baixar essa vibração, baixar a energia que a máquina está jogando fora, tá bem? Para fazer o balanceamento agora, tem que escolher balanceamento de um plano ou dois planos. Um plano, quando eu tenho um ponto apenas, um disco só, um lugar só, onde eu tenho a massa desbalanceada. Vou escolher aqui balanceamento de um plano. Para facilitar o balanceamento, eu posso entrar com alguns parâmetros aqui e definições da peça. Por exemplo, que tipo de peça que eu vou medir? É um ventilador? É uma turbina? É um eixo de transmissão? Isso daqui é a norma ISO 1940, ela define. Eu vou colocar ventilador, volante, rotor de bombas, que é o mais comum da gente balancear. Para ele fazer
esse cálculo da qualidade do balanceamento, eu preciso indicar mais ou menos o peso do rotor, não precisa ser uma coisa exata, tá bem? Essa peça aqui mais ou menos tem 2 kg, eu vou avisar aqui 2 kg. Rotação de trabalho, também um valor aproximado, ela vai rodar em torno de 3.600. E estou digitando aqui 3.600, tá bom? E o raio de correção, aonde é que nós vamos colocar a massa para corrigir? Nem sempre é o diâmetro total da peça. Às vezes você tem um ventilador, uma hélice, e você vai fazer o balanceamento na hélice. Às vezes você vai fazer o balanceamento no cubo. Então ele está perguntando, aonde é que você vai fazer? Qual é o raio de correção? Nesse caso aqui, a minha peça tem 65 milímetros de raio. Mas eu vou usar 60 milímetros, é onde eu tenho já as posições para o balanceamento. Eu vou avisar ele aqui, olha, 60 milímetros. Nesse caso, ele já até avisou qual é a qualidade sugerida de massa de desbalanceamento para essa peça, abaixo de 0,5 grama. 0,5 grama já é muita vibração, já é muita massa para essa peça aqui. Tá bem? Então o nosso alvo agora é deixar a peça com um desbalanceamento menor que 0,5 grama. Para fazer o balanceamento, nós vamos ter que provocar a máquina. Provocar a máquina é acrescentar uma massa a mais. Eu já tenho uma massa que eu não conheço, mas eu vou acrescentar uma massa que eu conheço, num ponto que eu conheço. Isso daí provoca a máquina e aí a gente consegue fazer o balanceamento. E aqui o equipamento, ele está perguntando qual é a massa de teste que você vai usar nessa máquina. Essa sim precisa ser precisa. Então eu aconselho vocês a usar uma balança, tá? Para pesar realmente qual é a massa que você vai usar. Pode ser um parafuso, pode ser uma porca, pode ser uma arruela, o que for, mas esse valor aqui tem que ser preciso. Pessoal, então para fazer o balanceamento, eu vou usar uma massa conhecida. Isso aqui pode ser um parafuso, uma arruela, uma porca, uma chapa também, mas eu preciso conhecer o valor da massa que eu vou usar como teste na máquina. Nesse caso aqui, uma balancinha aqui, 1.78 gramas é o valor exato, é com isso daqui que eu vou calibrar o meu balanceamento. E ele até sugere, para essa máquina aqui, quanto que eu vou colocar? 1 grama, 2 gramas? Quando você entra com essas condições aqui, ó, ele até sugere para você, ó, use de 2 a 4 gramas. Você não é obrigado a usar 2, nem usar 4, mas é um valor aproximado, tá bem? 2 gramas já é o suficiente para provocar essa máquina aqui. Primeira medida, sem massa de teste. Do jeito que a máquina tá, põe ela para rodar e o equipamento vai medir o vetor da força centrífuga. Uma coisa importante, esse valor que vai aparecer aqui é apenas a vibração do desbalanceamento. Todas as outras vibrações da máquina vão ser eliminadas. Girando a máquina, espera estabilizar a rotação e faz a medida. Esse é o vetor do desbalanceamento dessa máquina. Vamos parar a medida e vamos parar a máquina. 5.46 apontando para 22 graus. Esse daqui não é o ângulo da correção, é apenas um ângulo criado pelo vetor força que depende da fita, depende do sensor óptico, depende da posição do sensor de vibração e depende da massa que está desbalanceada. Todos os outros vão ser constantes, tá bem? Então esse ângulo aqui é um ângulo constante, mas não é essa posição da correção. Nós vamos agora provocar a máquina. Provocar a máquina é para determinar qual é a sensibilidade da máquina. Quanto de massa corresponde a 5 milímetros por segundo? Então eu preciso provocar. E a posição da massa? Quanto que corresponde a esse ângulo aqui? Para isso nós vamos para o próximo passo e fazer uma medida com massa de teste. Então vamos acrescentar a nossa massa de teste. Uma massa já, a gente já pesou, que a gente conhece que tem 1.78 gramas. Opa, então eu vou avisar para ele que tem 1.78
78 gramas. Uma massa conhecida que eu vou acrescentar num ponto conhecido. Ponto conhecido eu chamo de zero. Escolhe qualquer lugar, coloca a massa e esse daqui passa a ser o nosso ponto zero. Veja só, a única mudança de todo o sistema foi o acréscimo de uma massa conhecida em um ponto conhecido. Vamos ver quanto que isso daqui provocou no nosso vetor? Liga a máquina, espere estabilizar. Quando chegar na rotação, ele dá verde e aí pode fazer a medida. E veja só, para a medida, para a rotação, veja só, a máquina reagiu a essa massa. Essa massa fez diferença. Ela aumentou o vetor para 11.3 e puxou o ângulo de 22 para 100. Esses valores aqui pode ser qualquer valor de 0,360 graus. O importante é eles terem mudado. E veja só, o equipamento indicou qual foi a reação da máquina, 150%. Pouca reação significa que alguma coisa está errada, que a máquina talvez não vá conseguir dar um resultado bom de balanceamento. Então sempre procure aqui que essa reação seja acima de 20, 30%. Feito isso daqui, mais nada, passa para frente e ele já me diz a quantidade de massa que eu tenho de correção e o ângulo certo para eu corrigir. Ele está dizendo o seguinte, olha, essa máquina para ser balanceada você vai acrescentar 0,85 gramas a 74 graus. Na hora de fazer um balanceamento na prática, provavelmente eu não vou ter exatamente 0,85 gramas. Vou ter alguma coisa aproximada. E eu também nem sempre tenho 74 graus exato. Eu vou ter algum ângulo aproximado. Para facilitar isso, eu tenho aqui essa outra função de vetômetro. E esse vetômetro aqui, ele vai me indicar a posição angular onde eu tenho que fazer a correção. E com facilidade. Por exemplo, se eu tiver uma peça com 11 divisões, ele divide em 11 para mim. No meu caso aqui, eu tenho vários furos já a 10 graus cada uma. Eu tenho 36 divisões. Eu vou avisar aqui, ó, 36, ok. Ele divide em 36. E aí ele me facilita. Em qual divisão que eu vou colocar? Eu vou clicar aqui, olha, e pegar em divisão ao invés de ângulo. Pronto, tá aqui, olha. Você vai colocar 0,85 gramas na divisão 7.4. Puxa, eu não tenho 7.4. Ou eu tenho 7 ou eu tenho 8. Ele divide a massa para mim. E aí eu posso acrescentar, olha, coloque 0,47 gramas na divisão 7, 0,38 na divisão 8. Isso facilita muito o balanceamento no campo. Tá bem? Nosso caso aqui, eu vou acrescentar agora uma massa próxima de 0,85 gramas, que eu já pesei, que é essa massa aqui. Não se esqueça de retirar a massa de teste. Essa massa está errada e ela está no ângulo errado. Ela só serviu para provocar a máquina. Tira ela fora. E agora eu vou contar o ângulo correto. 7 divisões, 8 divisões, no sentido contrário à rotação. Veja só, o vetômetro me diz para onde a máquina está girando e para onde que eu tenho que contar o ângulo. Essa máquina gira para lá, esse é o ponto zero, e eu conto uma divisão, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Esse daqui é o ponto correto e essa daqui é a massa correta. Como não tenho nem massa correta, nem ângulo correto, provavelmente vai sobrar ainda um pouquinho de vibração na máquina. E a gente vai entrar agora na parte de refinamento. O refinamento, eu posso fazer ele por aqui. E vou fazer uma nova medida da vibração. Como que a máquina ficou depois dessa correção? Vamos girar. Espera estabilizar. E vamos medir. E pode parar. E pode parar a máquina. Veja só o resultado. Ele falou, olha, você está agora com um desbalanceamento de 0,14 gramas. E ainda
e você pode colocar essa massa a 162 graus. Para ter um detalhe, o nosso alvo era estar abaixo de 0,5 grama. Eu estava com 0,8, agora estou com 1,4. Ou seja, pela norma, esse balanceamento já pode ser encerrado. Porém, se você quiser refinar, é só fazer o que ele está indicando. Arrumar 0,14 gramas e colocar a 162 graus. Eu vou colocar um pedacinho de massa a 168 graus. Se eu quiser usar também a função de vetômetro, é aqui embaixo. Então fica fácil, é só contar ali 17 divisões. Contando sempre do zero, tá bem? Sempre do zero, no sentido contrário à rotação, e eu vou contar aí 17 divisões. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mais uma pequena massinha nesse ponto aqui. Roda a máquina. Espera estabilizar. E refina. 0,04 gramas de desbalanceamento está essa máquina. 0,03 gramas. Se eu quiser acrescentar mais essa massa, mas agora não tem sentido nenhum mais. A máquina já está muito bem balanceada, tá bem? Uma boa precisão, não é? Tá bem, pessoal? Espero que tenha ficado claro. Qualquer dúvida, coloque nos comentários aí, tá bem? Grande abraço!